Oi, gente, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo para o canal. Vou fazer aqui um vlog do meu dia, minha gente. Iniciei aqui o vlog já fazendo essa tapioquinha. Vou tomar meu café. O meu dia eu iniciei mais cedo um pouquinho, porque eu já fiz o almoço de Ed. Só que não dava para gravar, não, minha gente, porque a correria é grande, tá bom? Aí vou gravando tudo que eu for fazendo por aqui hoje, eu vou compartilhando com vocês. Minha rotina da manhã hoje está praticamente igual às outras, dos outros dias. Hoje é uma terça-feira. Vou com o Pedro Vitor lá pro Pilates, depois volto pra casa. Umas 9h30 já tô por aqui, mas o que eu for fazendo, minha gente, eu vou gravando, ok? Então bora pra mais um vídeo. Já fiz o beijuzinho, ó, vou passar manteiga, minha gente, vou comer hoje com manteiga. Vou pegar um pouquinho aqui. Pensei como eu gosto do beijuzinho com manteiga. Um cafezinho quente, ó, chega, derrete a manteiga. A faca esquentou. Que agora eu vou virar assim. Eu falei que era um beijuzinho, mas o beiju é grande. O beiju é do tamanho do prato. Já fiz café. Tem pão aqui, ó. Eu comprei neste tantinho. Vou tomar café com beiju. Nós estamos saindo de casa, já vamos para a rua. Pedro tá aqui, ó. Oi. Oi. Gente, ontem o dia aqui foi assim, um dia totalmente de sol, parecia aquele verão bem pegado mesmo. Hoje já amanheceu mais um clima de chuva. Assim, é coisa da gente não entender. Eu acho que ninguém diria que hoje o dia ia ser desse jeito, pelo dia de ontem, né? Mas tem gente que fala que o mês de agosto é assim. Muda o tempo de assim de repente, né? Então, tá valendo. Bora, já vou, porque senão a gente demora muito para sair. Aí quando chegar lá no trevo, lá na rua, para entrar, minha gente, é uma complicação, todo mundo querendo, né? Horário de pico, horário de trabalho do pessoal. Aí fica complicado. Então, partiu. Já cheguei da rua, gente. Já estou em casa, só fiz trocar de roupa. Nem fui pro centro, fiquei lá onde Vitor faz o Pilates mesmo, esperando ele acabar de fazer, esperando uma horinha. Mas na hora que eu vim, eu passei na quitanda, comprei alface e um pepino. Foi o que eu comprei hoje. Daqui a pouquinho eu vou lavar. Minha gente, eu odiava lavar alface. Essas coisas assim. A minha irmã me deu um negócio daqueles de enxugar alface, de enxugar folha. Pense como é perfeito. Muito bom. Ajuda muito, porque assim, o lavar já é um pouquinho estressante, né? Porque tem que olhar, lavar direitinho. Agora, ainda tinha que enxugar. Mas com esse aparelhozinho. Aparelho. É uma bandeja. Deixa eu pegar aqui pra mostrar. Fica perfeito, minha gente. Perfeito. Isso aqui, deixa eu mostrar direitinho. Eu não sei nem se eu já mostrei aqui. Mas esse negocinho aqui de enxugar folha, gente, ajuda muito, viu? Ajuda, a folha sai sequinha. Aí roda aqui. Volta lá e roda. Eu vou lavar daqui a pouquinho. Minhas folhas já vou deixar prontinha. There's not much to do. When all I can is thinking about you, not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long.
I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, isso aqui era um pezinho de alface, minha gente, ó. Tanto que de alface. Eu vou colocar um pouco nessa bandeja aqui, pra não ficar abrindo todo dia a mesma bandeja. Peraí. Aí eu coloco um pouquinho de cá. Deixar assim. Porque nem cabe tudo nessa, né? Então, essa bandeja aqui, ela é bem grande. Eu vou dividir aqui. Eu gosto de sempre colocar um papelzinho toalha por cima. Mamãe coloca tanto por baixo quanto por cima. Mas eu coloco só por cima. Só que nessa aqui não vai dar pra colocar, porque essa bandeja é muito grande. Eu vou deixar assim. Mas nessa aqui dá pra colocar o papel toalha. Só que da última vez eu nem coloquei. Eu coloquei, não lembro. Vou passar aqui uma dica, eu não sei se vocês já sabem disso. Fiquei ouvindo a menina no Instagram falando, né? Que quando o alface tá murcho, você vai pegar o alface na geladeira e ele tá murcho, não jogue fora. Ela falou isso e eu fiquei assim, decreto nenhum, né? Ela disse, é só você colocar água na bandeja e colocar na geladeira, no outro dia ele vai estar bem durinho, né? Bem crocante. Pronto. Não dei crédito. Um dia peguei o alface na geladeira, tava lá. O alface todo murcho. Eu pensei o quê, né? Poxa, não vale, não custa nada eu fazer o que a menina falou. Gente, mas o alface tava assim, murcho, mas era murcho. Eu coloquei água, coloquei na geladeira. No outro dia o alface tava perfeito. Perfeito. Já fiz isso outras vezes. E dá super certo, minha gente. Me contem aí se vocês já sabiam disso, se vocês fazem esse truque. Eu acho que tem gente que o alface não chega nem a murchar, eles comem antes, né? É porque aqui, desse tanto de alface aqui em casa, dura muito, minha gente. Muito mesmo. A gente passa mais de uma semana com isso, com esses alface aqui. Aí, pra mim, a dica foi perfeita. Perfeita. Já tô aqui acabando de preparar nossas bolsas, minha gente, pra gente sair. Foi trabalhar, Pedro vai para a escola, né? Ele estuda na mesma escola que eu trabalho. Lavei ali as coisinhas do almoço, deixei ali secando. Como não vai dar tempo de eu enxugar, então eu prefiro que fique ali no escorredor. Eu acho melhor do que eu deixar sujo na pia. Por isso que eu gosto do escorredor. Porque eu deixo ali, quando eu chego, tá sequinho. Normalmente, se eu ficasse aqui em casa, eu não deixaria ali. Eu enxugaria e guardaria o escorredor. Mas, como eu não tô com tempo de enxugar ele agora, então quando eu chegar eu enxugo e tudo bem. Vou botar aqui minhas águas aqui, já aqui
Gente, aqui tem sombrinha. Tem mais garrafa de água aqui embaixo. Outras garrafas d'água. Tem biscoito. Bota aqui lanche. Mas eu saio com a bolsa cheia de coisa aqui. É porque eu levo lanche pra mim e pra Pedro Vitor. A bolsa sai pesada. Levo muita água. Quando eu volto, ela vem seca, né? Assim, vem vazia, mas vem cheia, porque vem com um monte de bandeja, do mesmo jeito. Aí eu vou trabalhar, minha gente. Quando eu voltar do trabalho, aí eu vejo se gravo mais alguma coisa, tá bom? Eu cheguei na escola. Vou mostrar só a vista aqui do lugar onde eu fico, aqui na cozinha. Apesar que eu coloco uma cortina por aqui. Cortina não, eu coloco um pano pelo lado de fora, porque eu não posso colocar pelo lado de dentro. Aí sempre tem que ser pro lado de fora, que não pode ter cortina na cozinha. Ó, não vou mostrar a cozinha não, porque eu nem sei se pode mostrar, mas pelo menos a vista, minha gente. Daqui, ó, daqui dá pra ver aquela serra que vê de lá de casa, do fundo de casa. Como aqui é povoado, né, fica mais aberto. Aquelas, eu chamo de serra lá também, aí fica bastante bonita. Só que é assim, na câmera parece mais ela afastada, né? Mas pessoalmente aqui ela é mais próxima. Elas ficam assim, ó, mais ou menos para mim. Mas bem nítido, né? Mas essa daqui é a visão, minha gente. Aqui da cozinha, no período da tarde, eu tenho que colocar uma cortina aqui. Mas de manhã não precisa, fica perfeita. Cheguei, minha gente, do trabalho já. Eu estou em casa, graças a Deus. Agradecer, porque minha cabeça hoje não tá muito boa. Dá pra ver pelo tamanho dos olhos, né? Mas aí, quando eu chego em casa assim, que eu só faço agradecer a Deus. Porque eu já estou em casa. Aí vou tomar um banho daqui a pouquinho. Vou guardar minhas coisinhas ali, ó. Né? Que com certeza já tá seco. E depois eu acho que vou fazer um cuscuzinho, que é rápido. É gostoso, todo mundo aqui gosta. E é prático, um cuscuzinho com leite e ovos. E um cafezinho quentinho pra janta. Tá de bom tamanho. Let me float around. Eyes closed.
Já tô adiantando aqui a janta, aí. Fiz um pouquinho de leite, já molhei aqui o cuscuz, já tô com minha garrafinha aqui com café, minha gente. Só mais tarde é que eu pego e coloco o cuscuz no cuscuzeiro, quando é de chegar do trabalho, é que eu coloco o cuscuz para cozinhar e frito os ovos, né? Estralo os ovos. Passando aqui, gente, só para encerrar o vídeo, tá bom? Já jantei, já dei até organizada na pia, tá tudo limpinho. Aí vou encerrar o vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Fiquem com Deus, um cheiro no coração e até o próximo vídeo. Tchau!